Queridos filhos e filhas, família evangelizar é preciso. Os convido agora, com toda a igreja, a rezarmos a hora da misericórdia. Esta hora onde nosso Senhor Jesus Cristo se deu, se entregou como um cordeiro imolado para a nossa salvação, levando os nossos pecados ao madeiro. Querido povo de Deus, convido você a transformar a sua intenção em prece. Como você está hoje? Hoje, neste horário, neste momento? Queremos rezar por você, como igreja orante e intercessora. Por isso, além de rezar durante essa hora da misericórdia, em particular no terço das Santas Chagas, deixo aberto a possibilidade de você ligar 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1, e deixar a sua intenção para que rezemos hoje, amanhã e rezemos missas na sua intenção. Vamos juntos, na hora da misericórdia, para o terço das Santas Chagas. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Ó Jesus Divino Redentor, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Graça, misericórdia, meu Jesus, nos perigos presentes, cobri-nos com vosso preciosíssimo sangue. Eterno Pai, tende misericórdia de nós pelo sangue de Jesus Cristo, vosso Filho unigênito. Tende misericórdia de nós, vos suplicamos. Amém. Na hora da misericórdia, no terço das Santas Chagas, somos convidados a contemplar o primeiro mistério das Santas Chagas. Jesus ressuscitado aparece a Maria Madalena. Na madrugada, Jesus, tendo vencido a morte, a pedra foi rolada. A vitória foi uma conquista. Ó morte, onde está tua morte? Vitorioso está Jesus. E vem a Maria Madalena. Contemplemos essas chagas gloriosas de nosso Senhor. No primeiro mistério, coloquemos como intenção a vitória que queremos para aqueles que hoje são alcoolistas. Senhor, ajudai os alcoolistas a vencerem esse vício. Tem um nome? Tem alguém em particular que você gostaria de rezar? Na sua família, amigos ou conhecidos? Nesta certeza, nas chagas vitoriosas, gloriosas de Jesus, rezemos. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo, para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia.
pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Na hora da misericórdia, no terço das santas chagas, contemplemos as chagas gloriosas de nosso Senhor Jesus Cristo na ressurreição. Jesus ressuscitado caminha com os discípulos de Emaús. Chega como um forasteiro e termina como reconhecido o ressuscitado. Enquanto caminhava, ele lhes explicava a Escritura e o coração ardia pela palavra que saía da boca de nosso Senhor Jesus Cristo. Faça arder nosso coração, Senhor, afervorai-nos, Senhor, nas santas chagas gloriosas de nosso Senhor Jesus Cristo. Coloquemos aqueles que hoje se encontram resistentes aos sacramentos, de modo particular, a confissão, a todos os sacramentos. Eu me incluo, se inclua e rezemos por aqueles que estão mais resistentes à vida sacramental. Na hora da misericórdia, no terço das santas chagas, gloriosas de nosso Senhor, rezemos. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Na hora da misericórdia, no terço das santas chagas, contemplemos a vitória do nosso Redentor. Nas suas santas chagas vitoriosas, glorificadas, contemplemos Jesus que aparece aos discípulos, aos apóstolos, e lhes diz: a paz esteja convosco. A paz esteja com você. Peça a paz interior. Agora, tem algo que te inquieta? Senhor, paz, serenidade. Incluamos também a paz no mundo. A paz nas nações. Cesse a guerra, Senhor. O conflito. Que a paz reine e impere. As chagas gloriosas de nosso Senhor diante dos apóstolos. A paz esteja convosco. Rezemos.
Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Na hora da misericórdia, no terço das santas chagas, coloquemos diante do Senhor nossas intenções, mas o contemplemos. Jesus ressuscitado, nas chagas gloriosas, se apresenta a Tomé e cura a incredulidade. Jesus diz a Tomé: estenda a tua mão e toque nas chagas, nas santas chagas gloriosas, como intenção: Senhor, aumentai a minha fé. Repita comigo: Senhor, aumentai a minha fé. E pensemos em alguns nomes por quem gostaríamos de pedir e rezar: aumente a fé, Senhor. Na hora da misericórdia, rezemos no terço das santas chagas o quarto mistério. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Nessa hora, nesta hora da misericórdia, no terço das santas chagas, vamos juntos contemplar, no quinto mistério, Jesus envia os apóstolos em missão. Ide por todo o mundo, pregai o evangelho a todas as criaturas. Como intenção, gostaria que você me ajudasse a rezar por todos os colaboradores da obra Evangelizar é Preciso, todos os que nos ajudam a manter essa obra com as suas doações, para que essa obra não pare. Porque o sonho é de Deus, o mandato é de Jesus. Na hora da misericórdia, rezemos o terço das santas chagas, o quinto mistério. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia.
pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Estamos por terminar o terço das santas chagas no dia de hoje. E eu convido você a mandar suas intenções. Nós nos comprometemos, e digo eu, os intercessores, a levar o seu nome na missa, levar o seu nome para a adoração com o Santíssimo e amanhã, nesta hora da misericórdia, no terço das Santas Chagas. Mas hoje, agora, ligue e coloque a sua intenção hoje, não importa que você já o fez. Pedi e recebereis, procurai e achareis, batei e a porta vos será aberta. 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1. O que teu coração pede, nós ajudaremos a interceder a Deus. E nós vamos juntos terminar o terço da misericórdia. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as nossas almas. Amém. Queridos filhos e filhas, ainda é hora da misericórdia, mas nós vamos para um rápido intervalo e voltamos com aconselhamento, testemunho e a bênção das casas. Voltamos já. Amado povo de Deus, que a paz de nosso Senhor esteja com você. Hora da misericórdia, o terço das Santas Chagas. Nossa Senhora, quarta-feira, mãezinha, mãezinha do céu. Acolha todos os pedidos, aqueles que foram colocados de ontem para hoje, mas as pessoas que estão agora acompanhando pela televisão, que já descobriram a rede católica da igreja. Olha, eu vou fazer um apelo. Um apelo pelo impulso de Nossa Senhora, que foi a prima Isabel. Isso mesmo. Nossa Senhora que recebeu o arcanjo, se ficou grávida, imediatamente foi até Isabel. Então, movido por Nossa Senhora, você vai falar para alguém. Hoje, você que está me acompanhando, vai dizer para alguém, olha, você vai ser minha Isabel e eu vou anunciar que tem a rede católica da igreja com a hora da misericórdia. É um desafio. Evangelizar é preciso. Às vezes precisa ir lá pegar o controle, chamar um adolescente, chamar um técnico. E não é difícil, é TV aberta. Claro, pelas parabólicas analógicas, todo o Brasil. Você pode pedir oração, eu estou esperando, para colocar nas Santas Chagas do Senhor. 0 operadora 41 3221-6060. Mas eu liguei segunda, liga de novo. Como é que você está hoje? Ué, todo dia a gente não bebe água e está com sede? Se teu coração suscita algo,
ligue de novo. Nós estamos aqui para colher nas santas chagas do Senhor as suas inquietações. O que podemos fazer, e isso fazemos, é rezar. Eu vou para um aconselhamento que veio através do site. São Pio de Petrelcina, rogai por nós. Você sabe que São Pio de Petrelcina, ele se valia muito do terço das Santas Chagas, muito. Portanto, valhamo-nos também dessa devoção. Olá, padre. Tenho 24 anos e venho acompanhando seus programas há quase 2 meses. Nesse tempo, consegui ver através de suas palavras que a fé é a coisa mais importante da vida. Mas hoje, ela me falta, infelizmente. Quando adolescente, fui catequista. Achava até que iria ser freira, mas hoje eu não sei qual é a minha vocação. Quero casar e ter filhos. Esse é o meu maior sonho. Mas de alguns anos para cá, eu não estou sendo abençoada por Deus. Estou sem trabalho há mais de 1 ano. Tenho conflitos em minha casa, principalmente com a minha mãe. Estou em um relacionamento, mas ele não é abençoado por Deus, pois ele é um homem comprometido. Padre, eu pequei e ainda peco. Sei que estou pagando os meus pecados todos os dias. Tento refazer meus caminhos e dar meus passos no rumo certo na palavra de Deus, mas está muito difícil. Já tive muitos pensamentos fracos, como suicídio, trabalhar em lugares que não são de Deus, mas nunca realizei ideias como essa. Infelizmente, filho. Filho, tudo bem. Gostaria de ouvir do Senhor, padre, um consolo para que eu possa resgatar a fé que me fará sentir melhor. Uma filha de Deus de São Paulo. Temos canal de televisão lá, graças a Deus, Rede Católica da Igreja, dia 9 de julho. Bom, filha, você percebe que você estava num caminho, caminho de Deus. E de repente você foi 880, entortou de vez. Por que esses extremos? Foi catequista e agora você se... Na verdade, Deus está falando para você, esse relacionamento com um homem comprometido já começou falido. Você vai insistir nisso? Acredite, todas as pessoas nos farão sofrer. Saiba por quem vale a pena sofrer. Por um homem comprometido? Não. Tem muita gente. Teu sonho é casar, ter filhos, então dê passos nesse sentido. Dê passos para essa felicidade. Do jeito que você está vivendo, não. Filha, eu não diria que você não está arrumando emprego porque é castigo de Deus. Não, Deus não age assim. Estamos vivendo uma crise de contenção, uma crise financeira, moral, que para mim é a pior das crises. Tudo está difícil, mas Deus não te castigaria por isso. Não é isso. Agora, se isso serviu para você repensar tua vida, aí sim é ação de Deus. Deus não queria. Mas se isso serviu para você repensar onde você está, vai para onde Deus quer. Volte ao caminho certo. Não quer dizer que você tem que ser catequista imediatamente. Aquilo que eu falei, cuidado com os extremos. A virtude está no meio. De um extremo você foi para o outro. Volte na virtude do equilíbrio, do sensato. Vamos pedir a bênção de Deus. Ó Deus, dispensador de tantos bens e tantas graças, por intercessão de Nossa Senhora, o Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe, que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos e que o seu poder haja em toda parte. Tudo o que se encontra nessa casa, os que nela entram, os que dela saem. Que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós.
O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Abençoe a água que você vai tomar, partilhar os objetos, principalmente a família, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Evangelizar é preciso. Até amanhã.